Algumas das palavras mais tristes da terra são: nós não temos lugar para você, nós não temos vaga para você. Jesus conhecia o som dessas palavras. Ele ainda estava no ventre de Maria quando o dono da hospedaria disse: nós não temos espaço para você. E quando ele foi pendurado na cruz, a mensagem não foi de absoluta rejeição, não temos espaço para você neste mundo. Jesus recebe o mesmo tratamento. Ele vai de coração em coração perguntando se ele pode entrar. De vez em quando ele é bem-vindo. Alguém abre a porta do coração e convida Jesus a ficar. E para aquela pessoa que abre a porta, Jesus dá a grande promessa: na casa de meu pai há muitas moradas. João 14, 2. Que possamos guardar um lugar em nossos corações, e Jesus guardará um lugar para nós em sua casa. Deus abençoe.